I woke up in the middle of the night. Every night, and what's it dream? Ooh, na na na. I wonder. And I wondered how you're always right. It gets me. I couldn't see what you saw in me. Maybe it's just like me. But you showed me how to believe. Still gets me. When I look back, I can see you're hiding, waiting for a moment to step in. And I'll never understand how you saw it coming. Oh, but I will love you for it all. Yeah, I will love you for it all. Gente, meus amores, deixa eu mostrar para vocês aqui a alegria da pessoa, gente. Acabou de chegar aqui, gente, meu presente de Natal. No saco de lixo. É no saco de lixo, mas é do Mercado Livre. Não, não, é do Magazine Luiza. Meus amores, quem me acompanha aqui desde o primeiro, do comecinho aí do nosso canal sabe, né? Que a nossa ring light queimou, gente. Esse tempo todo eu fiquei sem a minha ring light, né? E aí, o que que acontece? Ó, eu já abri aqui pra conferir, né? Percebi até que eu não gostei da forma como eles embalaram, eles não tiveram cuidado. Eu acredito que aqui a parte do tripé tem um, meio que uma, tem ai, como que fala aqui, ó? Tem alguma coisinha assim, sabe? Que, pontuda. É, uma parte pontuda. E olha só o que, acabou fazendo. Eu acho que batendo, né? No transporte. Olha o que aconteceu. Abri só o saco, mas não abri a caixa. Vou abrir a caixa, vou conferir. Mas de antemão eu já falo que eu não gostei da forma como eles embalaram. Não tiveram cuidado. Não passaram no plástico bolha. Porque isso aqui é uma coisa muito frágil. Quebra muito rápido, né? Então, eu vou olhar, vou testar. Mas eu já tô muito feliz, gente, porque eu tava precisando muito. Eu tenho um tripé, só que o tripé não tem lâmpada. E, às vezes, tem parte aqui da nossa casa que, quando a gente tá gravando, fica escuro. Então, a gente precisa de luz. Então, eu tava precisando muito de uma ring light. Depois, eu vou ver se eu compro também os microfones de lapela. Porque, se a gente tá trabalhando aqui no canal, a gente precisa ter o nosso material de trabalho, né, meus amores? E assim, eu tô muito feliz, meus amores, porque eu consegui. Essa daqui, ela é bem maior que a que eu tinha. A que eu tinha era pequena. Essa daqui, ela é de 46 centímetros, né? É um pouquinho... É bem maior. E aí eu vou... vou abrir aqui e vou mostrando pra vocês, tá bom? Mas eu já quero agradecer tanto, meu Deus! Life was great till you added colors. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. You tell me you'll stay. Ó, gente, fui pegar a minha antiga, ainda bem que eu não joguei fora. Olha o tamanho dela, ó. Tá vendo? Como ela é pequena. Essa outra aqui, ela é bem maior. Uma coisa que eu percebi é que o suporte dessa aqui é muito fraco.
Aí o que que eu fiz? Ainda bem que eu não joguei essa fora, eu vou pegar o suporte dessa, que é mais resistente, e vou ver se eu consigo encaixar nessa aqui. Porque como ela é maior e ela é pesada, tô com medo de colocar na que veio e ela cair e quebrar. Porque o outro é muito frágil desse aqui. Então eu vou fazer isso. Mas pra vocês verem, olha a diferença, o tamanho. Essa daqui é bem maior. Vai ser ótimo pra mim gravar aqui. Vou ver se eu consigo. E aqui eu já mostro pra vocês, tá bom? Ó, gente, peguei aqui o suporte pra mostrar pra vocês. Esse é o novo. Gente, olha só, olha como que ele é fraquinho. Só de olhar assim no vídeo vocês já notam a diferença. Esse é o velho, que vocês podem ver, tá todo empoeirado. Ele é bem mais resistente. Esse aqui, gente, ó, não aguenta. E tá apertado aqui o ganchinho, tá? Esse não, ó, ele tá apertado, ó. Eu posso fazer força, ele não abre. Então eu vou ver se eu consigo colocar a ring light nova nesse aqui. Ó, meus amores, consegui montar. E como eu falei pra vocês, coloquei no tripé do ring light velho, ó. Tanto é que, como vocês podem ver, tá todo empoeirado, ó. Tá vendo? O novo tá aqui do lado. Gente, muito fraquinho. Esse novo não ia aguentar. Ó, como eu falei pra vocês, ó. Ó, gente, ó, ó. Ele tá fixo lá, mas ele, ó, não tem sustentação. E esse aqui não, ó. Esse aqui eu posso apertar, ó. Tô apertando, ó. Ó. E ele não sai do lugar, tá vendo? Graças a Deus que eu não joguei fora. Ai, gente, ainda bem. Mas olha o suporte que veio, o ring light não... Nossa, muito fraco, gente. Muito fraquinho mesmo. Agora eu vou testar, acender pra ver como que vai ficar, né? Mas eu já tô... Olha. Ai, gente, como Deus é bom. Ai, Deus é muito bom. Olha só que lindo. Agora eu vou testar, tá, meus amores? Já coloquei a caixa de som que tava aqui. Vou colocar pra cá. Agora eu vou ter que ter muito cuidado e vou ligar aqui pra acender e mostrar pra vocês, tá? Ai, gente. Já liguei na tomada, ó. E agora eu vou acender aqui. Vamos ver se... Opa. Cadê? Será que tá com pilha? Tá sem pilha. Pronto, meus amores. Coloquei a pilha, ó. Mas ainda bem que eu tenho pilha em casa. E agora vamos acender aqui, né? Vou ligar o 1. Acender, gente! Ó, desliga. Aí, desligou. Vou ligar de novo. Olha. E aqui a gente vai, ó. Testando, ó. Aumentando. Diminuindo. Ó, gente, diminuindo, ó. Tá vendo? Aí tem os auxiliares aqui que depois eu vou ver direitinho como que é. Mas, ó, gente, ai, que alegria. Ai, gente, Deus é muito bom. Eu tava precisando muito pra gravar aqui pra vocês, né? Ó, agora, nos lugares escuros, vou ter aí a ajuda da minha ring light. Ai, graças a Deus. Obrigada, Jesus. Jesus é muito bom. Que o Senhor abençoe e realize os seus sonhos também, minha gente, viu? Meus amores, já estamos no outro dia por aqui. E olha só, comprei algumas coisinhas aqui pra colocar aqui em casa. Comprei uma árvore pequenininha, na verdade. Porque a minha árvore, o meu cachorro, destruiu. Eu enrolo, né? Guardo ela em cima. Um plástico filme, depois eu coloco no saco de lixo, passo mais plástico filme durex e deixo embaixo da cama. Ah, meu cachorro detonou. Então, como a gente gastou bastante, agora eu não tô podendo comprar uma árvore grande, ano que vem eu compro, fé em Deus. Aí eu comprei uma árvore pequenininha que eu vou deixar ali em cima da mesa, tá até aqui o valor que eu paguei, ó, R$25 na pequenininha, e aproveitei para comprar algumas coisinhas, porque como ela é pequena, a decoração que eu tenho aqui é da árvore maior, então ia ficar muito, muito grande nela. E aí, gente, só achei rosa, as coisas que tinha lá pra me comprar, a maioria era tudo rosa. Aí eu comprei umas bolinhas à prata, tá aqui o valor, paguei R$5 nessa carteirinha de laço,
R$4,399 nas minhas bolinhas. Aí comprei também essas estrelinhas, ó. Também rosa. Queria rosa, gente, mas era o que tinha, né? R$4,99 mais bolinha. Comprei esse Papai Noelzinho aqui, que eu vou ver se eu consigo colocar ali na guirlanda que eu tenho, tá? E vou mostrando pra vocês. Paguei R$11,99. Bem baratinho as coisas. Então, só foi isso que eu comprei mesmo, só pra ter uma árvorezinha pequenininha em cima da mesa, tá? Já desembalei aqui, meus amores, a minha guirlanda. Ela tava toda enrolada com um plástico filme. Ó, até vou mostrar pra vocês. Ó, tá vendo? Eu enrolo ela toda com plástico filme. Essa é a parte de baixo e essa é a de cima. Veja, fica, a poeira fica toda em cima, tá vendo? E aí ela fica toda limpinha. E aí, o que que eu tô fazendo? Tô vendo aqui, gente, porque, ó, algumas coisinhas tá, as bolinhas tá saindo. Aí, antes aqui eu tinha um laço, que era esse laço aqui, ó, que foi eu que fiz o ano passado e coloquei aqui. Mas aí, gente, eu tô com vontade de colocar esse laço que eu tenho aqui, ó, que eu acho que vai ficar mais bonito. Tentei colocar o Papai Noel, meus amores, aqui, mas não ficou legal, ó, não ficou bom não, a cor, né, por causa do vermelho, do dourado. Então, eu vou colocar esse lacinho aqui, vou ver se eu consigo colar mais umas bolas aqui mais chamativas. Tô tentando achar a minha caixa, que tem as minhas coisas de Natal, gente, mas eu acho que o meu marido jogou fora. Tava pisca-pisca, tinha um monte de coisa lá, eu acho que o meu marido jogou fora. Ai, que dó. Ó, mas vamos lá. Continuar aqui e vou mostrando pra vocês. Save me until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. I don't need anybody, I don't need anybody else. No one will ever take me, no one will ever take me away from you. I promise I will hold on to you. I don't know what I'd do without you. Without you. You can take me high. Feels like I can fly. It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little prison shop. When the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would
Yes, from this Christmas on. Fazer, gente, porque eu desanimei depois que perdi a caixa aqui com as minhas coisas de Natal. Mas bora lá, né? Vamos lá, continuar por aqui. Vou limpar, colocar as coisas, vou dar cabo, limpar o sofá. E é isso, vamos lá. E amores, hoje é dia de formatura. Acabei de me maquiar, formatura da minha filha na escola. Acabei de fazer uma maquiagemzinha aqui. E agora a gente tá indo lá, nem mostrei pra vocês. Preciso mostrar, né, gente? Um videozinho. Eu me maquiando aqui, ó. Fiz uma maquiagem bem... ó. Bem discretinha. Viu? E agora a gente tá indo lá. Vou levar vocês comigo um pouquinho, tá bom? Ah, deixa eu mostrar o look, né? Vou mostrar o look. Ó, tô com uma blusa branca de renda. Daí eu coloquei essa saia que eu ganhei de parceria da loja Bela Chique, ó. Ela é uma saia longa. E já já eu mostro a sandália, tá? Então, bora lá. I fall in love. There's some-
só a minha guirlandinha aqui, ó. Gente, as bolinhas, ó. Tava tudo solta. Olha só. Tudo soltinho aqui as bolinhas, aí eu tirei. Ó, esses aqui também tá solto. Coloquei aqui, ó. Vou colar agora com a cola quente. Deixei a pistola aqui esquentando. E vou colar as bolinhas. E vou colar também essas pinhas aqui, ó. E essas frutinhas aqui pra colocar lá na porta. E em seguida, eu vou limpar aqui, organizar a sala. Vou limpar ali o sofá. Já peguei os meus produtinhos aqui, ó, que eu vou usar. Minha vassourinha que eu vou passar no sofá também. Alguns produtinhos que eu vou usar. E em seguida, ó, já coloquei a árvore ali pra ver como que ia ficar. Eu ia colocar lá nas mesinhas, mas eu acho que eu vou deixar aqui. Tô vendo se eu deixo aqui, porque tem aqueles vidros ali. Ou eu coloco lá na mesinha. Vou mostrando pra vocês, tá bom? Vou colar aqui as bolinhas e já começo aqui a limpar tudo. Quero limpar ali a porta, passar um óleozinho na porta. Vou tirar também telha de aranha ali de cima. Passar uma vassoura no sofá. Quero ver se eu consigo dar uma lavada aqui também. Então, essa é a limpezinha boa aqui na sala, né? Limpeza pesadinha. Bora lá! Gotta trust the right, don't have to be scary. You just gotta follow the light, you're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be ready. You don't have to be ready. From heartbreak, got nothing in return for my pain. I never thought I'd be so empty, so alone and afraid. Wasn't looking for a lover, nobody understood where I've been. Yes, I thought I needed more time to protect my love from potential offense. So I gente, passei a vassourinha, como vocês viram. Acabei de passar toda a vassourinha aqui no sofá. Agora eu vou dar uma borrifada de luz de porta. E com as portas abertas, né? A janela ali já tá aberta. Eu vou deixar aqui agindo e vou sair. Vou deixar uns 15 minutinhos, tá? Com o produto agindo em todo o sofá. Ano que vem, com fé em Deus, eu...
borrifada. Agora eu vou deixar o produto agindo e vou sair, tá? There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be. But they're not gonna see me bleed. Cause baby, I got you, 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 you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live cause some people never learn. But they're not gonna watch me burn. Cause baby, I got you, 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 you. I woke up in the middle of the night. Ooh, na na na. And I wondered how you're always right. It gets me. I couldn't see what you saw in me. Ooh. But you showed me how to believe. Still gets me. When I look back, I can see you're hiding, waiting for a moment to step in. And I'll never understand how you saw it coming. Oh, but it is hard to share my thoughts. Ooh, na na na. It's like cutting a wound in a bleeding heart. It gets me. But I know that you need it all. Ooh. Just give me some time, cause I need to know that you're staying. Ooh.
I've been hanging on, counting days, thinking it was me all along. Had a million conversations in my head about where it went wrong. And I've got no idea where you've been, who you are, not anymore. All I got is this Polaroid picture of us from June 24th. It's where I kissed you for the first time, laid on your sheets. You gave me your heart and said you trusted with me. But all I did was let you down time and time again. It wasn't my intention, maybe we should have been friends. So, you're someone I used to know, but nobody said it'd be easy. But maybe I should have known. One more drink to swallow it down. I gotta get you out of my mind. But nobody said it was easy. Maybe I should have known. I've been out till late, shifting beds, trying to kill the image of you. Got a million stupid reasons not to call. It's just that I want to. Do you remember how we pulled the drapes in the basement to get away from the world that we couldn't fit in? And how we used to walk those empty streets at night in the city lights? It's where I saw you for the last time, said our goodbyes, sat in the car. You saw the pain in my eyes, but I just couldn't let you down time and time again. It wasn't my intention, maybe we should have been friends. So, you're someone I used to know, but nobody said it'd be easy. But maybe I should have known. One more drink to swallow it down. I gotta get you out of my mind. But nobody said it was easy. But maybe I should have known. Guitar. Sometimes we act like a fool, not aware we're troublemakers. Sometimes we try to be cool, not being givers, only takers. Stop for a minute, stop and breathe for a minute. Don't get over your head, try to listen instead, won't you? Por aqui, como mostrei pra vocês, já lavei aqui, ó, o chão, passei, ó o brilho, gente, ó, é porque aqui o sofá faz sombra, né, então escurece, mas ó, olha só o brilho, olha ali, ó, tudo limpinho, ai, parece que até fica mais fresquinho. Vou jogar já uma água ali, que ali tá cheio de espuma perto do carro, ó. Agora eu vou passar um olhinho de peroba ali na porta, vou limpar a porta com óleo de peroba e em seguida vou colocar as coisas no lugar e já ver onde que vai ficar as coisinhas de Natal, né? É, bora lá, meus amores. Vou
usar esse óleo de peroba aqui de lavanda, ó, pra dar uma lustrada ali na porta. Fica bem cheirosinho. Psychology in a different way to live at it all. 'Cause my perspective is broken. If suffering's a way to earn your keep, I better start putting miles on my feet. But I'm so tired of wandering. Yeah, I'm lost, but I'm living. Yeah, I'm by now pain be my friend. I know that discomfort was a means to an end, but I'm lying in one bed.
Lavei essa parte aqui do chão, agora eu vou lavar aqui, ó. Rapidinho, lavar só essa parte aqui pra finalizar essa limpezinha aqui na parte da sala. Uma máscara ali no chão, então bora lá. Too late not to let it go, and that's why I
was your first love, and you were my first one. Kids are the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, it's too late not to let it go. And that's why I finalizei aqui, meus amores. Olha só o brilho. Olha o brilho dessa cerâmica limpinha. Ah, é bom demais, né, minha gente? Oh, gente, que maravilha. Tudo limpinho, já com decoração natalina. Olha só, lavei tudo por aqui, como vocês viram. Tudo cheiroso. Ó, lavei lá atrás da geladeira também. Lavei aqui o corredor. Lavei aqui a sala. O sol já tá batendo aqui, vou baixar as cortinas. Mas graças a Deus, limpezinha pesada, finalizada, graças a Deus, meus amores. E esse é o resultado. Vocês gostaram? Ó, deixei o quadro de aniversário da minha filha aqui, ó, nessa parte. Deixei essa decoraçãozinha aqui. E as natalinas ficaram ali daquele lado, ó. Tá vendo? Também. Agora eu vou baixar as cortinas. It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk. It's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't, and I should let it be. But I'm gonna dive into you. E meus amores, pessoa cheia de olheira por aqui, mas graças a Deus conseguimos finalizar aqui a nossa limpeza. Mostrei um pouquinho da nossa ring light também, meu presente de Natal que chegou. Mostrei pra vocês também um pouquinho da colação de grau da minha filha, né? Que concluiu aí o nono ano e tá partindo pra uma nova etapa agora da escola, que é o ensino médio. Mostrei um pouquinho pra vocês também, né? Não deu tempo de mostrar eu me maquiando, gente, nem arrumando o cabelo, porque foi muito corrido. E aí, graças a Deus, consegui finalizar tudo por aqui, como vocês viram. A casa já tá limpinha, essa limpezinha pesada aqui. Foi uma benção, lavei a garagem, lavei aqui a área também. Nossa, graças a Deus, deu tudo certo. Ficou tudo limpinho, tudo cheiroso, do jeito que a gente ama, né? E agora, como sempre, meus amores, eu quero deixar uma palavra de Deus aqui para o teu coração, para a tua meditação, para o teu deleite espiritual, tá bom? Uma palavra que vai te edificar, vai fortalecer a sua fé. E eu tenho certeza que Deus, ele vai falar com você, porque eu aprendo através da palavra do Senhor, que ela nunca volta vazia, antes lhe apraz naquilo para que foi designada. Então eu aprendo que a palavra, ela tem direção e ela tem alvo certeiro. E eu tenho certeza que a palavra, ela vai falar o teu coração aí aonde você está. Vim aqui na cozinha e a palavra que eu quero deixar para você e liberar para você no dia de hoje é... Tá lá no livro de Samuel, capítulo 1, e o verso 19, que vai dizer assim, a parte D do versículo. E Deus se lembrou dela. Sabe o que eu aprendo através dessa palavra? Que Deus, ele não esquece das suas promessas. Ele não esquece dos seus filhos e das suas filhas. Essa passagem fala acerca de Ana. Ana que derramou perante o Senhor toda a sua amargura de alma, porque tinha sua madre cerrada e o sonho dela era de ser mãe. E o Senhor se lembrou de Ana, e quando ele se lembra, ele abre a sua madre. E Ana gera Samuel. E é isso que eu quero passar para você no dia de hoje. Que o Senhor, ele não esquece das suas promessas. Ele não esquece dos seus filhos. E tenha certeza, ele não esqueceu de você. Que o Senhor te abençoe, te guarde. Que o Senhor te abençoe, te guarde, te proteja. A você e toda a sua família, em nome de Jesus. Até o próximo vlog, meus amores. Tchau!